Sonhe! E aí galera, beleza? Estou aqui no meu primeiro vídeo de antena para o Free Fire Max. Essa antena é Span Name, como vocês estão vendo aí no vídeo. E essa antena vem com o bug da katana. Essa antena está boa demais. Vou mostrar para vocês o bug da katana. A katana vai ficar marcada no mapa com laser rosa. Com a katana dá para você atravessar as paredes e entrar dentro das pedras. Vou mostrar para vocês. É só você agachar e ficar perto da pedra e ficar batendo com a katana que você entra dentro da pedra. Quando você estiver dentro da pedra, você não pode atirar, senão você é eliminado automaticamente. Só tem como matar os caras dentro da pedra jogando granada. É isso aí galera, fiquem com o vídeo e o download da antena vai estar nos comentários fixado. Take
Until I broke the rules, my